fala que o Gustavo Cabral é brossa. Eu ensinarei pra vocês, alô Master Reset, alô Kaique Games, minha mãe é pobre, só deu dois, alô canais aleatórios de Record. Aprendam a Tactic Speedrunners. Primeiramente, calma aí, cara, calma aí, menor. Pera aí, Lu, pera aí, menor. Vamos lá, rapaziada. Equipem a pistola e sigam. Vamos lá. Equipem a granada. Tomem esse dano, ok? Faz parte da gameplay. R$2. Qual é o filme de hoje? Nossa. Sua mãe me mamando, aquela vagabunda. 9.900.